Durante o período da quaresma, quem se declara católico apostólico romano segue a tradição de não consumir carne vermelha. E a procura por peixes aumenta durante os 40 dias. Além da carne branca, cresce também a procura pelos acompanhamentos. O tempo vai passando e metade do ciclo da quaresma já foi percorrido pelos cristãos católicos. Nesta temporada de 40 dias, alguns fiéis decidem fazer o jejum de carne vermelha como uma forma de respeito à tradição religiosa. A dona Maria Rodrigues recebeu da mãe, que tem 112 anos de vida, o hábito de adicionar o peixe no cardápio neste período. E o curioso é que ela consegue pescar em um córrego no fundo da casa onde mora, na zona rural de Governador Valadares. Aí é só fazer a feira das hortaliças e preparar os ingredientes. Eu faço moqueca, eu faço ele frito, eu gosto muito. Eu pesco também lá no córreguinho, pego uns lambarizinhos fritos para mim. É isso aí. E a mãe está feliz? A mãe está feliz, com 112 anos, graças a Deus. Durante a manhã desta quarta-feira, o movimento era tímido no comércio dos pescados no mercado municipal de Governador Valadares. Inclusive, foi a palavra tímida que o seu Pedro, comerciante há quase 30 anos, utilizou para resumir a procura pelos peixes na quaresma deste ano. Ele explica que apenas em dois momentos há uma crescente. No início da quaresma, que é a quarta-feira de cinza, então começo a dar uma alavancada aí, mas só nesse período de uns dois, três dias. Depois aí volta para o normal. No período final, aí o pessoal volta a comer peixe. E eu atribuiria isso à tradição que está diminuindo. Então muitas pessoas não têm mais aquela tradição que os antigos tinham. O bacalhau, então, item famoso nesta época, está de molho na geladeira. A demanda pelo produto decepciona o comerciante. O bacalhau está andando bem escondido, as pessoas não estão nem chegando perto dele. Primeiro porque o bacalhau ele teve um aumento. Esse ano você pode ver que o bacalhau não está os preços do anteriores. Mas isso também não é motivo para as pessoas deixarem de comprar, porque tem um bacalhau de todos os preços, no caso, para todos os gostos, todos os bolsos, né? Indo na contramão do que afirma o vendedor, a Emater, empresa de assistência técnica e extensão rural do estado de Minas Gerais, divulgou dados mostrando que o consumo de peixe no estado cresce 20% durante a quaresma. Na Semana Santa, chega a dobrar comparado a outras épocas do ano. Na balança, um pouco mais de 1,5 kg de cascudo, adquirido pelo Marco Antônio, custa R$ 40. A penitência é costumeira na casa dele durante a quaresma. E olha que o jejum não é só de peixe. Para manter a fé, né? Então aí você retira, né? Essa coisa que você julga que seria bom para você espiritualmente, né? Não somente a carne, né? Mas tem várias outras coisas, refrigerante, por exemplo, né? Comer muito, muito doce, né? Então aí nesse período você faz essa abstinência também para você é um enriquecimento espiritual. Um prato tradicional do período de quaresma é a moqueca. Os fiéis católicos que não estão comendo carne vermelha optam pelo peixe acompanhado de tomate, pimentão, aqui tem outra opção, cebola e também os temperos verdes. Dá até para sentir o cheirinho dos ingredientes sendo cozidos. Por isso, a procura por esses produtos aqui nesta loja de legumes e frutas cresceu aproximadamente 60% desde a quarta-feira de cinzas. Teve um aumento de 60%, principalmente do tempero que é usado, tomatinho. Então, assim, é uma demanda muito alta e devido às questões climáticas também, né? Que está bastante quente agora na nossa região e a procura tá muito boa. Vamos ver agora pela segunda parte da quaresma, nessa reta final. E a gente torce para que consiga manter os preços, né? Para chegar até a casa da população brasileira de uma coisa muito bacana e bem feita.